Um criminoso que já estava sendo chamado de o novo Lázaro foi preso no entorno de Brasília. Ele é acusado de matar 3 pessoas num abrigo na cidade de Senador Canedo. O homem já possui diversas passagens criminais, incluindo 5 homicídios. A gente vai falar agora sobre a prisão com o tenente Maurício Alves. Tenente, bom dia. Conta pra gente como é que aconteceu essa prisão. Bom dia, Ana Paula. Bom dia a todos os telespectadores. Diante de informações recebidas pelo nosso Copom, de que o indivíduo de alta periculosidade e foragido da justiça estaria transitando pelo Jardim Ingá, em Lusiânia. Diante dessas informações, equipes de Rotan iniciaram diligências no sentido de localizar e prender esse foragido. Durante o patrulhamento, a equipe de Rotan deparou com o indivíduo com as mesmas características. Foi realizada a abordagem, seguida de uma busca minuciosa, e durante a abordagem, ele nos passou o nome falso. Porém, durante a entrevista policial, ficou constatado, ele relatou para a gente, né, o verdadeiro nome, que foi confirmado nos nossos sistemas policiais, que ele realmente era o foragido da justiça. Vale salientar que esse indivíduo de alta periculosidade, ele tem uma extensa ficha criminal, assim como você comentou. No total de 8, né? 5 homicídios, 2 latrocínios e 1 lesão corporal. E matava justamente por maldade mesmo? Ele tinha alguma intenção, queria pegar algum objeto das vítimas? Como é que era essa história dele? Essa informação a gente não tem de pronto para te passar. A gente só sabe que todos os crimes que ele cometeu foi assim, com total frieza. Total frieza. Dá para ver, né? E a informação que nós temos é que eram pessoas que tentavam ajudá-lo e aí ele depois ainda voltava para poder matar essas pessoas. Total frieza, total maldade. Morava em algum lugar, andava pelas ruas. Qual era a situação dele, tenente? Segundo as informações que nós recebemos, que a gente pôde constatar, é que ele era andarilho, né? Eu estava como andarilho. Porém, como você bem mencionou aí na conversa, ele estava ficando numa casa de apoio. Porém, as pessoas ajudando, tentando ajudar ele a melhorar de vida, ele fez o que fez, né? Cometeu um latrocínio dentro da casa. Ele não queria, realmente tem um instinto da maldade ali. Obrigada, viu, tenente, pelas informações. Parabéns pelo trabalho. Um bom dia para o senhor. Amém, um bom dia. Bom trabalho. Obrigada, tchau, tchau.